Dizem que o sertanejo se cala, mas não se apaga. Naquela noite eu calei diante das câmeras. O apresentador ria, o público aplaudia, e eu ali, com a sanfona no colo e a alma no chão. Meu chapéu surrado destoava das luzes da cidade, e minha voz tremia mais que o fole cansado. Disseram que queriam mostrar o folclore, mas o que mostraram foi o desprezo. Riram do meu sotaque, zombaram da minha roupa e perguntaram se eu ainda sabia tocar, como se o tempo apagasse o dom que Deus dá. Mas o tempo não apaga o que o coração guarda. E naquele mesmo palco onde me humilharam, um dia o sertão ia se vingar, não com raiva, mas com música. Porque há coisas que o riso da cidade não entende, mas o vento do sertão nunca esquece. Naquela noite, diante das câmeras, percebi que a vergonha também tem som, e o meu era o choro de uma sanfona. Nunca fui de negar um chamado, ainda mais quando diziam que era para mostrar a cultura do Nordeste. Chegou uma carta com letras grandes e coloridas, me chamando para um programa de televisão na capital. Queremos o senhor tocando sanfona ao vivo, representando o sertão brasileiro, diziam. Meu peito se encheu de orgulho. Achei que enfim lembravam de mim, de meus discos antigos, de quando toquei em feiras e festas de São João, fazendo o povo esquecer da seca. No ônibus, levei minha sanfona embrulhada num pano de algodão, o mesmo pano que minha finada mulher costurou antes de partir. Cada parada na estrada era uma lembrança. O cheiro do café, o cantar do galo, o olhar do meu neto me pedindo para trazer um pedacinho da cidade. Mas quando cheguei, vi que a cidade não tinha pedaços de bondade para repartir. O estúdio era frio, com luzes que feriam os olhos e risadas que não vinham do coração. Um rapaz me mandou esperar num canto, perto de um carrinho de limpeza. Daqui a pouco o senhor entra, tá? Mas não mexa muito nas coisas não, disse ele sem me olhar direito. Foi ali que entendi. Não queriam o artista, queriam o estereótipo. Queriam um velho para o povo rir, não para o povo sentir. Apertei a sanfona contra o peito e fechei os olhos. Lembrei do terreiro, da poeira subindo enquanto os pares dançavam, da alegria simples de quem não precisava de aplauso para existir. E jurei para mim mesmo, se fosse para tocar, eu tocaria por ela, pela terra, pela minha gente e por tudo que o sertão ainda representa. Se você ama histórias do sertão nordestino e quer continuar ouvindo os dramas que o vento carrega, inscreva-se em Alma do Sertão. O estúdio parecia uma praça sem alma. Gente demais, mas ninguém se olhava. Luzes para todo lado, câmeras girando e uma voz metálica dizendo o que cada um devia fazer. Eu, acostumado com o compasso da sanfona e o canto dos galos, me senti um estranho ali, como um passarinho preso num quarto de azulejo. Quando o apresentador veio falar comigo, foi com aquele sorriso que não alcança os olhos. Seu Zé Antero, né? O senhor é uma lenda viva do forró. Dizem que já tocou até para Lampião, é verdade? Perguntou rindo alto, enquanto o público acompanhava a zombaria. O povo na plateia ria sem saber por quê. E eu, tentando manter o respeito, apenas balancei a cabeça. Conta pra gente, seu Zé, o senhor ainda lembra como é que se toca? O povo quer ver se o dedo ainda obedece. Aquelas palavras foram como faca sem fio. Não corta, mas rasga por dentro. Meu dedo, que já tinha feito tanta gente dançar, tremia. Não de velhice, mas de vergonha. Entregaram minha sanfona como se fosse um brinquedo velho. Enquanto eu ajeitava o fole, o rapaz do som cochichava. Vamos logo, que o tempo é curto. Ninguém esperava nada de mim, só o riso fácil do ridículo. Mas o sertanejo aprende cedo que o tempo da cidade não é o tempo de Deus. Apertei a sanfona no peito, fechei os olhos e deixei que ela falasse por mim. O primeiro som saiu trêmulo, mas depois veio forte, como trovão em dia de seca. Toquei Asa Branca. E por um instante o silêncio tomou conta do estúdio. O riso parou. Os olhos do povo brilharam, não de deboche, mas de lembrança. Só o apresentador, sem graça, tentou interromper. Tá bom, seu Zé, já deu, né? Vamos pro intervalo. Mas ali eu entendi que o sertão tinha voltado a respirar. Cada nota que saía era um pedaço da minha alma voltando para casa. A sanfona chorava, e o povo, mesmo sem entender, sentia. Quando o som parou, o estúdio parecia outro mundo. O público não aplaudiu por costume, aplaudiu por respeito. E eu, calado, apenas baixei a cabeça e sorri. Não era mais eu quem tocava.
Era o sertão inteiro falando pela minha mão. Se essa história te tocou, deixe seu like e ajude o canal Alma do Sertão a manter viva a voz do Nordeste. Depois que toquei, o apresentador ficou meio sem saber o que dizer. O sorriso ensaiado sumiu e ele tentava rir para disfarçar o incômodo. A plateia, antes barulhenta, agora olhava para mim com um respeito que não cabia nas câmeras. Mas a cidade não suporta o silêncio quando é verdadeiro. Eles precisam preencher o vazio com piada, com ironia, com vaidade. Bonito, seu Zé. Bonito mesmo. Mas o senhor sabe que hoje em dia as coisas mudaram, né? O povo quer batida, quer remix. Essa coisa de sanfona é meio parada demais para televisão. As palavras dele caíram como poeira grossa sobre meu peito. Eu olhei para ele e vi que por trás daquele terno brilhante morava um homem que nunca soube o que era sentir a música, só vendê-la. O diretor fez sinal para cortar para propaganda, mas o público começou a pedir mais. Deixa ele tocar outra. Mais uma do forró de raiz. E o riso do apresentador virou raiva. Ele olhou para mim e sussurrou. Tá vendo o que o senhor fez? Isso aqui é um programa moderno, não um terreiro de festa junina. Eu apenas sorri, não era soberba. Era gratidão. Porque o sertão tinha achado brecha nas paredes frias da televisão e feito morada ali, nem que fosse por uns minutos. Enquanto arrumava a sanfona para guardar, uma moça da plateia veio chorando. Meu avô tocava igual o senhor. Fazia a gente dançar até tarde lá em Caruaru. Obrigada por me lembrar dele. Naquele instante, o estúdio inteiro pareceu pequeno demais para tanta memória. O sertão tinha invadido a cidade sem pedir licença. O apresentador fingiu um sorriso para a câmera e encerrou o bloco. E assim a gente encerra com o mestre do passado, que ainda arranca a emoção da sanfona. Palmas para ele. Fui aplaudido, mas o tom dele tinha veneno. E quando as luzes apagaram, a frieza voltou. O rapaz do som desligou tudo e me pediu para sair rápido, porque iam gravar outro quadro. Saí de cabeça erguida. Não levei dinheiro nem prometeram voltar a me chamar. Mas o que levei não se compra nem se vende. O som da lembrança voltando para o peito de quem escutou com alma. O sertão é isso. Não precisa vencer para ser grande. Basta resistir sem perder o que é. Se essa história te fez lembrar de alguém, conte nos comentários o que o sertão já te ensinou sobre dignidade e coragem. Quando saí do estúdio, a noite já tinha engolido a cidade. O barulho dos carros parecia zombar de mim, como se as buzinas dissessem: "Volta pro teu lugar, velho." Sentei num banco de concreto, com a sanfona no colo, e olhei pro céu sem estrela. Ali, no meio daquela selva de vidro e fumaça, percebi que a solidão da cidade é mais seca que qualquer sertão. O vento frio batia no meu rosto, e cada luz distante me lembrava uma fogueira que o tempo apagou. Pensei na minha terra, no terreiro de barro, onde o povo dançava até a lua cansar. Pensei em Maria, minha velha companheira, que me dizia: "Não esqueça que a sanfona é sua voz quando o mundo te cala." Mas naquela noite, até ela parecia muda. Peguei um papel amassado do bolso, o recibo do ônibus de volta. Faltava quase um dia para o embarque. Resolvi andar. Caminhei por ruas largas, cheias de gente apressada e vazia de alma. Um vendedor ambulante olhou para mim e disse: "Tá perdido, vô?" Respondi que não, só estava procurando onde o respeito se escondeu. Ele riu e voltou para o celular. Mais adiante, sentei na calçada e abri a sanfona. Toquei baixinho, só para mim. Uma melodia triste feita de lembrança e poeira. Um menino se aproximou com um saco de pipoca na mão. "Moço, isso é sanfona mesmo? Nunca vi uma de verdade." Olhei para ele e sorri. "É, menino. Ela fala o que o coração não aguenta calar." Ele ficou ouvindo quieto, como quem escuta um segredo. E naquele instante, percebi que talvez valesse a pena ter vindo. Porque a música não precisa de plateia nem de câmera. Precisa só de ouvido e alma. Quando terminei, o menino deixou uma pipoca no meu colo e correu para longe. Aquilo doeu mais que qualquer aplauso, porque era puro. E pureza é coisa rara demais para quem vive de vaidade. A madrugada caiu mansa, e eu decidi esperar o ônibus ali mesmo, debaixo de um poste apagado. A cidade dormia, mas o sertão dentro de mim seguia acordado, tocando baixinho para ninguém ouvir. Só Deus.
Compartilhe este vídeo com quem acredita que o sertão ainda guarda lições que o tempo não apagou. Quando o ônibus partiu, o sol nascia preguiçoso, colorindo as nuvens de laranja e poeira. A cidade ficou para trás, pequena e feia, como quem perdeu o encanto. Dentro do ônibus, o povo cochilava, e eu, encostado na janela, via o chão voltar a ter cor. Cada palmeira, cada casebre, cada açude seco parecia me chamar de volta pelo nome. Passei a viagem lembrando dos rostos que riram de mim. Mas quanto mais pensava, menos raiva eu sentia. A vergonha ia virando entendimento, porque o sertanejo aprende que o desprezo alheio nunca é sobre ele, mas sobre quem despreza. A sanfona repousava no colo, e às vezes eu passava a mão nela, como quem consola um velho amigo que também apanhou do destino. No meio da estrada, o motorista ligou o rádio e, para minha surpresa, tocava Asa Branca. Foi como se o próprio sertão tivesse me dado um abraço. Alguns passageiros começaram a bater o pé, cantarolar. Um senhor ao meu lado disse: "Essa música é antiga, mas é bonita, viu? Parece que vem de outro tempo." Olhei para ele e respondi: "Vem sim. Vem de um tempo em que o povo sentia antes de julgar. Quando cheguei em casa, o terreiro estava quieto. Meu neto correu até mim, gritando: "Vovô, eu vi o senhor na televisão." Eu me assustei. "Viu, menino?" "Vi. A escola mostrou. Todo mundo disse que o senhor toca bonito demais." Fiquei parado, sem saber se ria ou chorava. Aquela humilhação que eu achei que fosse meu fim tinha virado lição na boca de criança. A professora tinha mostrado o vídeo para a turma, dizendo que aquele homem simples representava o verdadeiro Brasil, e o povo da cidade que riu de mim. Agora batia palma na internet. Não entendi direito essas modernidades, mas percebi que, de algum jeito, o vento levou minha dor e espalhou o som da minha sanfona para lugares onde eu nunca pensei chegar. O sertão, calado como sempre, tinha falado mais alto. Se você ama histórias do sertão nordestino e quer continuar ouvindo os dramas que o vento carrega, inscreva-se em Alma do Sertão. Depois que o vídeo do programa se espalhou, minha vida virou um rebuliço que nem eu entendia. Gente que nunca me olhou passou a me chamar de mestre, de lenda viva. Chegavam repórteres curiosos, estudantes. Um moço de óculos grandes, de uma dessas universidades, veio aqui dizendo que queria fazer um documentário sobre o sanfoneiro humilhado que virou símbolo de resistência cultural. Ri por dentro, porque nunca quis ser símbolo de nada, só queria que respeitassem o que eu amava. Mas o destino, às vezes, transforma dor em semente. No começo, fiquei desconfiado. Essas câmeras já tinham me ferido uma vez. Mas ele falou diferente. "Não quero mostrar o senhor para o povo rir. Quero mostrar o que o povo esqueceu de ouvir." Essas palavras me quebraram. Pensei em Maria. Pensei no menino da pipoca. E aceitei. Gravamos lá no terreiro. O vento soprava forte e fazia o couro do meu chapéu bater devagar. Toquei as mesmas músicas de antigamente e cada nota parecia limpar a ferida da alma. Enquanto o som ecoava, vinham vizinhos, crianças, velhos, todos querendo escutar. Alguns choravam, outros batiam palma devagar, respeitando o silêncio entre uma canção e outra. Quando o documentário foi lançado, o povo da cidade grande se emocionou. Diziam que o velho sanfoneiro da TV era a prova viva de que o sertão ainda sabia o que era dignidade. O mesmo apresentador que tinha rido de mim publicou mensagem dizendo que admirava o talento e a simplicidade do mestre Zé Antero. Mas eu não respondi. O silêncio, às vezes, é a resposta mais justa. Começaram a me chamar para tocar de novo. Feiras, praças, festas juninas. Mas eu aceitava só aquelas onde o povo escutava com o coração, não com o olhar do deboche. E cada vez que abria a sanfona, sentia como se o sertão inteiro respirasse comigo. Porque o som dela não era mais só meu. Era o grito calado de um povo que aprendeu a resistir com poesia. E naquele som havia algo que o riso da cidade nunca conseguiu engolir. Verdade. Se essa história te tocou, deixe seu like e ajude o canal Alma do Sertão a manter viva a voz do Nordeste. O tempo passou ligeiro, e o que era ferida virou lembrança.
Hoje, quando caminho pela feira com minha sanfona nas costas, o povo me chama de Seu Zé da Verdade. Uns me pedem para tocar, outros para contar a história de quando o sertão calou a cidade. Eu rio, meio sem jeito, porque nunca planejei nada daquilo. Foi Deus quem tocou primeiro. Um dia recebi outro convite. Era da mesma emissora que me humilhou. Queriam me homenagear, fazer um especial de reconhecimento à cultura nordestina. Fiquei calado por um tempo, olhando o papel. Senti o cheiro da vergonha antiga, mas também ouvi o som do perdão dentro de mim. Pensei, não é por eles que eu vou, é pelo sertão. Voltei ao mesmo estúdio. As luzes, as câmeras, as mesmas paredes frias, mas eu não era mais o mesmo homem. O apresentador, agora com os cabelos começando a embranquecer, veio até mim com um sorriso tímido. Seu Zé, o senhor é uma inspiração para todos nós. Eu apenas balancei a cabeça. Não disse nada. Só abri a sanfona. Dessa vez, ninguém me apressou. O som encheu o estúdio, invadiu as câmeras, atravessou os cabos e chegou ao coração de quem ouvia em casa. Era o sertão se fazendo ouvir outra vez. Gente chorava, outros batiam palma, e o próprio apresentador, que antes ria, agora enxugava os olhos. No fim, ele me perguntou se eu queria dizer algo ao público. Olhei para a lente e falei. Quando riram de mim, eu calei. Mas o som da sanfona falou por mim. O sertanejo pode até ser esquecido, mas nunca é pequeno. Porque quem aprende com a seca sabe dar valor até à lágrima. O estúdio inteiro ficou em silêncio. Dessa vez, um silêncio bonito. O silêncio que vem depois do respeito. Quando saí, o vento soprou de leve, como quem diz, agora sim, tá pago. A estrada me esperava, e o sertão lá longe parecia sorrir. Hoje entendo, não precisei vencer ninguém. Bastou continuar sendo quem eu era. Alma do sertão, onde a dor vira lição, a humilhação vira grandeza, e o silêncio fala mais alto que o orgulho da cidade.